Foi embora. Melhor assim. Você vai ver como agora as coisas mudam. Uma moça, você precisa compreender isto. Tem sempre uma porção de sonhos na cabeça voada. Mas, de repente, quando a razão desses sonhos desaparece, ela se vê novamente na terra, no chão, diante da realidade. E a única realidade que Marina tem é essa casa e você. Eu gostaria muito de poder acreditar nisso. Pois acredite. Conheço minha filha, conheço o mundo. Deixe que ela durma até tarde. Quando acordar, vai perceber que a realidade é esta que está aqui. Tia, Marina sabe que ele ia embora agora cedinho? Sabe. Eu mesma falei com ela ontem à noite. E ela? Ela ouviu. O que podia fazer? Chorar, espernear, correr atrás dele? Não. Ela pode ter a cabecinha no ar, muito por influência de Adele, mas sabe se comportar como uma boa moça. Isso eu sei, tia. Por mais avoada que seja, não é moça de se expor diante de um homem estranho. Você vai ver, Miguel. Espere só que ela se levante. Eu levantei muito cedo. Estava aqui à minha espera? Estava. Eu vim lhe dizer que eu não vou visitá-lo no Rio com o meu marido. Não? Por quê? Porque eu rompi o meu noivado. Estava aqui à minha espera para me dizer isso? Sabe, eu não imaginei que fosse vê-la ainda mais uma vez. Pelo menos não hoje. Sabe de uma coisa? Você combina muito bem com a beleza dessa manhã. Parece mesmo que faz parte dela. Posso te fazer uma pergunta? A que quiser. Será muito cedo para trocar de noivo? Não, não acho cedo.